vamos negociar, continua o seu quadro de entrevistas. Hoje já recebemos aqui em nosso estúdio a Cristiane Raidan. Ela que formada em administração de empresas, pós-graduada em pedagogia social e especialista em prevenção de drogas. Assunto esse que será abordado durante essa entrevista, entre outros assuntos. Primeiramente, Cristiane, boa noite. É um prazer recebê-la aqui. Boa noite, prazer também pelo convite. Isso é o que me motivou a escolher essa área, a prevenção de drogas, e o que levou a participar e a fazer diversas palestras sobre esse assunto que tanto aflige a população. Primeiramente, assim, eu sou formada em administração, né? E dentro da área da administração, que é a área social, eu me interesso sempre na área de recursos humanos. Tá? Eu sou de Ribeirão Preto, quando eu vim para Santa Bélia, eu vi que há uma carência de projetos sociais, há uma carência de falar sobre o assunto, pessoas ficam com medo, né, de tocar no assunto de drogas, e eu acabei me especializando com vários cursos voltados a essa área. Hoje eu sou palestrante, né, não só na área de prevenção, desenvolvi um projeto por 9 anos aqui no município, o programa Estando Caminhos, que eu implantei em Iago, no estado do município, com esse foco, onde a gente, o objetivo é tirar crianças e adolescentes, né, do uso da droga. Quanto à minha preocupação das crianças e dos jovens entrando cada dia mais cedo as drogas, nós temos aqui no município, dentro da instituição Iago, né, um projeto voltado à prevenção, onde crianças e adolescentes podiam praticar várias atividades com a finalidade, mas assim, né, realmente de não fazer uso de drogas. Durante essas suas palestras, o seu trabalho, que é o trabalho de segurança pública, cheio da importância desse trabalho, você teve o apoio de alguma autoridade, de algumas autoridades que lhe apoiaram, que incentivaram esses projetos? Esse projeto, quando começou, em 2004, o Iago teve o apoio do promotor na época que estava no município, ele que deu a ideia de fazer esse projeto e, baseando nisso, a gente, o grupo, né, a diretoria do Iago, foi nesse sentido. E aí o projeto tendeu só a crescer. Nós começamos na época com 8 crianças e chegamos a atender mais de 400 mensal. Também teve o apoio do poder público, né, dos prefeitos que passaram aí na administração, todos tinham apoio. É que o projeto desse foi um projeto caro, né? Nós não ficamos, na verdade, no trabalho não se restringiu somente ao projeto. Isso tem investido em IASO voluntário há 15 anos. E a gente sabe que precisa de muito mais. Né? Onde eu vim a ser palestrante. Já sou palestrante há um bom tempo. Então, a minha área de especialização, eu falei que eu mesmo na prevenção, porque eu acho que fica muito mais barato o poder público fazer prevenção, né, do que depois que a pessoa vai entrando nesse meio de uso e clínicas de retorno, de caídas, fica muito mais caro. É uma pergunta que sempre a gente faz, acho que toda pessoa que trabalha com segurança pública tem essa preocupação. Como é fácil tirar um jovem que já está envolvido com as drogas, ou é mais fácil fazer com que ele não se envolva? É mais fácil fazer que ele não se envolva. Né? Por quê? Porque você tem alternativas para ele. Ele tem um projeto de vida, o que falta muito nas pessoas hoje. São valores humanos e sociais. Isso é comprovado, né? Hoje já perdemos aí o amor ao próximo, né? A questão da caridade, da solidariedade, da autoestima, né? Falta motivação para esses jovens, muitas vezes para essas crianças, ou apoio dentro da família. Então, vem de encontro. Aparecem informativas, campanhas, né? As escolas apoiam muito, né? Todos os trabalhos que eu faço várias campanhas, inclusive sou voluntária na José Fonicone, sou convidada a dar palestras lá, onde eu faço um trabalho voluntário lá. Então, é muito mais fácil e eu acho que é mais gratificante também. Porque quando a pessoa se envolve com drogas, vira-se dependente químico. E ele não vai ficar vivendo dependente químico. Ele vai ter uma crise de sobriedade. Né? E a partir do momento que ele não se cuidar e se manter, ele vai fazer uma recaída. E isso é difícil para a família e para a sociedade.
acho que o importante, né, eu acho que para todos, é sempre, é satisfatório saber que um jovem saiu do mundo das drogas, mas continuando aqui a nossa entrevista, eu gostaria de perguntar para você, que já fiz a pergunta se você teve o apoio das autoridades, tanto sim para as autoridades políticas, como as autoridades militares, mas como esse apoio obteve-se um bom resultado em relação a esses dependentes químicos? Todo trabalho preventivo que nós fizemos, nós sempre usamos alguma atividade para atrair jovens para o projeto, tá? Na casa nós estamos no projeto, cruzando caminhos. Tá? O que importa nesse projeto? Tá? São as atividades que vai atrair. Não só isso, como também a pedagogia que é usada para que ele seja estimulado a participar. Tem exemplos, né? De jovens que vinham de residência, de casas, que não tinham usuário de drogas, que eles optaram a não fazer uso. Hoje eles são casados, têm família, muitos estudaram, se formaram, e eu fico muito feliz, porque eles me reconhecem na rua, me chamam, falam, não fui por esse uso errado, né, por causa do projeto, porque lá também havia professores que recebiam treinamento para poder tratar com esse assunto. É porque muitos vinham, já tinha feito um uso, mas não estava no abuso da dependência química, né? Nem dependente. A gente tinha experimentado a droga. E ele pode ver que existe algo melhor do que a droga. Mas nas palestras mesmo, muitas pessoas criticam palestras, quando se fala em palestras preventivas, né? As pessoas pensam que a gente está lá para explicar, né? Usa assim, uso daquela maneira ou deixa de usar. Não. O tipo de palestra que eu dou é uma palestra motivacional e vou mostrar para esse jovem, para essa criança, que existe alternativas de você ser feliz, de você ter a felicidade sem estar usando droga. Você pode comunicar, parceirar, sair, sem usar droga. Tá? Até porque eu uso o meu modelo de vida também, porque eu não nunca fui usuário de drogas e eu falo, eu sou feliz, tenho emprego, tenho relacionamento com várias pessoas, aprendi a me comunicar sem fazer uso de drogas. Na sua opinião, o que você acha que mais motiva o jovem a entrar no mundo das drogas? E, consequentemente, no mundo do crime, né? Porque a droga é a porta de entrada para os crimes. O que você acha que leva a juventude de hoje, o principal fator, na sua opinião, que leva o jovem a se envolver com a droga? Eu acho que muitas vezes, tenho certeza que a maioria vai ter os amigos. São as amizades que acabam levando. E eles acabam, na juventude, se juntando com grupos que não são tão positivos assim. E a porta de entrada para drogas mais pesadas é lógico, né? Que, infelizmente, isso está em toda a nossa sociedade. E muitas vezes são estimulados dentro da família também para ter uso, né? E, voluntariamente, né? A família acha que, às vezes, deixando as crianças, muitas vezes criança mesmo, experimentar, né, uma cerveja, experimentar um vinho, não vai fazer diferença na vida dele, mas então é ali que começa, né, a entrada com muitas drogas, porque o primeiro, já é comprovado, né, cientificamente, que o primeiro vício, né, é o álcool, entra-se como álcool. Se é agosto, tem que ter uma campanha, né, que eu apoio, porque é falada como seja o cigarro, para tirar o cigarro da propaganda, hoje tem a da bebida alcoólica também. Aparar propaganda de bebida alcoólica. Tem um incentivo, né? A propaganda acaba incentivando queira ou não. Né? E a outra que é, cerveja também é álcool. Porque é resultado que a cerveja não tem. Sem falar que o álcool é uma bebida que é lícita, né? Vendida a menores, infelizmente, no estado, ela está sendo proibida, vendida em todos os lugares. Eu queria te fazer uma pergunta. Você acha que para combater o uso de drogas, para tirar esses jovens do mundo das drogas, necessita mais do poder público, com polícia nas ruas, com polícias fazendo a sua parte, como sempre o pessoal cita, ou com projetos como os seus, que através de palestras, de projetos sociais, vem tentando tirar a cabeça desses jovens, o caminho não é esse, o caminho é esse aqui, vamos seguir que vai mudar tudo certo. O que você acha que é o mais importante? Colocar a polícia para resolver esse assunto
ou pessoas que se engajam nesse projeto assim como você, que é especialista, resolvem com certeza mais esse assunto? Na minha opinião, isso é um problema da sociedade em geral. Tem que fazer um trabalho muito útil, segurança pública, saúde, educação, assistência social e a sociedade civil juntos. Porque não adianta apenas ter segurança pública, e não adianta ter só a parte da saúde que vai, às vezes, encaminhar esses jovens na desintoxicação. E não adianta ter coisas relacionadas. Tem que ter um grupo mesmo. Eu acho que os grupos deveriam mais se unir dentro da sua rede para que esses jovens sejam bem atendidos. Porque hoje é quase, assim, impossível a gente barrar com o uso de drogas. A gente vê Santa Adélia, qualquer outro município. A gente pegar o nosso município, é a mesma realidade do município de Cidade Grande. Só a pessoa fala mais do município é pequeno. Mas se você pegar a proporção da população e a proporção dos usuários, você está criando uma coisa, porque hoje nós já vemos adolescentes cometendo vacinas tradicionais para conseguir a droga. Famílias que talvez tenham um poder aquisitivo maior, a gente vê hoje no país que não tem o vício do adolescente, está tentando proteger. Então tem que entrar a família também nesse caso, porque muitas vezes a família não acredita que essa criança, que esse adolescente possa estar fazendo uso. Né? Hoje a gente sabe que lutou com tudo a maconha, né? Que infelizmente espero que não seja legalizada no país. Tá? E que isso seja combatido mais com um conjunto de pessoas. Um único serviço não vai dar certo. Não vai dar conta de combater esse combatido. O que eu sempre falo, o que eu sempre peço apoio, tratar para as pessoas que querem se tratar, que querem sair do vício, que existem muitas pessoas que querem sair do vício. Eles vão muitas vezes para comunidades terapêuticas, só que na volta para a sua residência, a família não foi preparada para receber esse jovem, esse adulto. Tá? Então, ela vai cometer alguns enganos, né? Por exemplo, vai receber com uma festa, com uma cerveja lá, sabendo que ele não vai poder ter. E a outra coisa que eu falo que falta apoio é você sair de uma comunidade terapêutica, você tem que fazer um acompanhamento aqui fora, psicológico, psiquiátrico, para poder não voltar, para não ter a recaída. Porque a recaída ela vai acontecer em qualquer momento. Em qualquer momento, pode ser no início, no meio do tratamento, dentro da clínica, ele pode querer sair. Mas estando aqui fora, é muito mais fácil. Porque os amigos vão acompanhar novamente. Mas se tiver um acompanhamento psicológico, uma rede que apoie ele, que inclua ele novamente na sociedade, que infelizmente eles são discriminados, né, e isso já foi comprovado que há uma doença, seria muito mais fácil nós termos pessoas que saem dessa clínica, nós temos sócias. Muita gente, aliás, o poder público, a maioria deles, acham que os jovens entram no mundo das drogas, do crime, porque não tem penalidade para os crimes que eles cometem. Na verdade, a gente está tramitando aí há vários meses, há anos até, os projetos aí para diminuir a maioridade penal. Você acha que depois de diminuição da maioridade penal resolveria alguma coisa? Não, eu sou contra. Eu acho que tem que manter a maioridade e não vai despertar. Tá? O jovem, ele está em desenvolvimento, isso é comprovado. E o apetite social, biológico, psicológico e social. Não é porque ele é um jovem que vai cometer um ato profissional, ou que ele, as pessoas falam que ele é um jovem que pode votar. As pessoas têm que entender que ele é jovem. O Estatuto da Criança e do Adolescente está aí para isso. Né? A partir do momento que um adolescente, tá? Acima de 12 anos, até os seus 17, pelo estatuto da criança e do adolescente, ele é um adolescente penalizado? Não. Tá? A lei não permite essa pena. Mas permite o quê? Atividades reparadoras, atividades socioeducativas, onde a função do estatuto é trazê-lo novamente, reinserido novamente à sociedade e fazer ele refletir o ato que ele teve. Tá? Então, muitas vezes as pessoas falam, mas o estatuto protege. Não, o estatuto não protege. Tá? Ele tem, os jovens têm direitos e os jovens têm deveres também. Nós temos que saber ler o estatuto e interpretar o estatuto. Ele não é penalizado? Ele é, muitas vezes, muito mais do que um adulto. Porque ele vai cumprir medidas socioeducativas, tá? Pode ser uma advertência que ele leva na primeira, no primeiro ato infracional leve,
ele passa em prestação de serviço à comunidade, ele pode ter uma liberdade assistida ou uma semi-liberdade, chegar até a passar pela Fundação Casa. No caso, o jovem foi reputado, na maioria das vezes, pelo nome do crime, só porque ele não tem essa penalidade que a maior idade tem. Você acha que se a maioridade penal fosse aprovada, isso iria continuar da mesma forma? Os jovens iriam pensar mais, iriam se afastar do julgamento das horas? Na minha opinião, a maioridade não vai ter efeito nenhum. Eu sou contra. Sou contra a redução, tá? Eu pensei muito, estudei muito esse assunto. Eu tenho um Facebook, e tem uma página, a página Conhecimento Caminho, onde lá eu posto, né, tudo sobre direitos humanos, comunidades, prevenção de drogas, e quem falar na minha página na internet vai ver por que eu sou. E muitas pessoas estão engajadas a isso, porque reduzir para 16, daqui a pouco eu consigo reduzir para 14, para 12, e está tendo base no quê? Em modelos de outros países? Será que o país não tem que cuidar? Será que nós não temos que dar mais educação? Como está a nossa educação? Será que a educação que tem hoje no Brasil, a educação que o jovem e a criança precisa? Sabe, é porque é como uma família. A gente vê hoje a maioria da sociedade culpando a família de muitas coisas. Eu, particularmente, não culpo a família. Eu culpo a sociedade como um todo. Porque a partir do momento que eu não tenho conhecimento, não sei o que é ter amor ao próximo, como eu vou passar isso à frente? Como eu posso ser família se eu não aprendi a ser família? Nós temos que ver que há conhecimento dentro de gerações. Hoje nós estamos vivendo uma sociedade líquida. É muito mais fácil eu pegar e dar o celular para o meu filho, dar as coisas materiais. Isso é, eu te falo que é de. Não existe classe social, não. É muito mais fácil dar coisas materiais e ensinar, dar o amor, dar o tempo necessário. Né? Não é um tempo de uma hora, não. É um tempo de 10 minutos bem dado com o seu filho, conversado, brincado. Por quê? Porque ele vai criar confiança nesse pai e nessa mãe. Tá? Que a gente vê que família é a base da sociedade. A Constituição Federal fala isso. A família é a base da sociedade. E a gente está banalizando e esquecendo. E com essa história da maioridade, infelizmente, vem se retroagindo. Fico muito triste. Está voltando na época do Código dos Menores. Que o Código de Menores, antes do Estatuto da Adolescente, fosse o Código do Menor. Hoje, não pode chamar menor nem a criança ou ele adolescente. Hoje se banaliza novamente falando. É o menor. Tudo é o menor. Pejorativamente. Está falando de uma maneira pejorativa que eu fico triste. Vivenciei essa época do Código do Menor, onde era se fundido, onde era se olhado quem? Aquele que tinha um ato infracional, aquele que era abandonado, então era menor. Então, meu filho é um adolescente. O do outro cometeu um ato menor, eles são todos adolescentes. E hoje, infelizmente, eu vejo a mídia, a maioria das pessoas transforma normalmente o adolescente como menor, de uma maneira pejorativa. Eu fico triste, nós estamos retroagindo em vez de avançar. Então, nós precisamos avançar. Se nós dermos mais educação, conhecimento, a internet é algo bom e algo ruim. Tá? A gente tem que saber fazer o adolescente tirar o melhor proveito dessa internet que nós temos, da rede social, dessas comunicações que estão à disposição de todos nós. Se a gente for ver hoje, não, até um tempo atrás, nós falávamos assim, o adolescente usava droga. Hoje, criança, a gente vê criança usando droga, adolescente, adulto, idosos. E o maior crime que eu acho é um bebezinho dentro do útero de uma mãe fazendo involuntariamente também uso de drogas. Porque se a mãe faz consumo da droga, essa droga com certeza passa por um banco umbilical e essa criança vai nascer, né? Com uma abstinência, com uma síndrome de abstinência, a que trabalha fora todos os transtornos depois que podem tratar com ela, com esse tipo de drogas. Pessoal, estamos conversando aqui com a Cristiane Ravara, que é especialista em prevenção do uso de drogas.
Sim, eu gostaria de perguntar para você, na sua opinião, falta mais, é mais necessário a construção de unidades regionais para menores imperadores ou clínicas de reabilitação? Eu acho que falta mais construção de escolas e projetos voltados, socioeducativos voltados para jovens, para crianças, que onde possam ser passados valores, limites, respeito e responsabilidade. Eu acho que o melhor investimento hoje seria na educação. Eu falei educação formal e a educação não formal, que é no caso da pedagogia social, que eu tive a minha forma em pedagogia social. Existem vários pensadores aí que seguem essa linha da educação não formal, que nós devemos adotar aqui no Brasil. Porque não adianta nós ensinarmos na escola as matérias necessárias se nós não passamos valores. Porque é muito fácil hoje a gente falar, olha, aquele menor, que para que eu sou contra, né? Pegou a arma e tirou na cabeça do fulano. Ah, aquele menor pegou a faca e saqueou outro. Mas o que nós fizemos para ele? Adolescente. Será que atrás de um adolescente infrator existe um adulto? Um adulto que pode levar ele a cometer esses atos infracionais, um adulto que talvez que não soube passar para ele limite, respeito e responsabilidade, talvez não por falta de conhecimento mesmo. Tá? Porque eu acho que atrás de um adolescente infrator existe um adulto, sim. O adulto não, nem sempre aquele adulto ruim, a falta base, faltou ele ter uma referência positiva na vida dele. Quem é a referência positiva na vida dele? Será que não vai ser um traficante? Será que não poderia ser um pai, uma mãe, um professor, um amigo? Qual é a base desse adolescente? É muito mais fácil falar, esse é um adolescente, que eu sou contra, é o bolinho, né? Quem chama esse adolescente de adolescente? Porque é uma fase de transição da infância para a adolescência, onde ele tem que se encontrar em algum grupo, ele tem que formar uma unidade dentro da cabeça, onde os hormônios estão em transformação, onde a vida dele está em transformação, sua vida social vai começar efetivamente, e ele fica formando esses homens, que nem sempre ele está com a sua vida, ele está em desenvolvimento, ele precisa de orientação. Outro dia, voltando aqui no assunto, eu estava conversando com o sargento, a gente estava conversando com um menor que tinha sido atendido. E ele, quando a gente perguntamos para ele, se ele estava arrependido, o que tinha feito, que tinha cometido um crime, se ele estava arrependido, falou que não estava. Não estava, não estou arrependido, que eu vou agora ficar um bom tempo aí, ele usa tanto tempo na engorda, né, que é a cadeia, né? Cadeia não, a situação baixa. E deve quando eu voltar, eu vou continuar fazendo a mesma coisa. Você acha que passa na cabeça de um menor a falar uma coisa baixa para a autoridade? O que realmente leva ele a pensar dessa forma, dessa maneira? A falta de valores, porque ele não sabe, não conhece, não tem conhecimento. Porque é muito mais fácil o tráfico de droga, a organização, recrutar esse adolescente e você ver. Você começa a falar com o cara, às vezes eles falam, eu vou ganhar muito mais no tráfico do que eu trabalhando. Eu vou te falar com a gente, não tem verdade? Não posso. Qual a informação dele? Nós não temos que olhar o adolescente como um ser só. Cadê a história dele anterior? Nós temos que olhar ele como a história anterior. Eu não posso olhar ele só como a criança. Porque o adolescente, porque família, ele foi criado, de que maneira ele foi educado, de que maneira a escola tratou. Será que os adolescentes hoje não são um pouco, e existe um preconceito velado contra os adolescentes? Será que os adolescentes hoje, as pessoas enxergam o adolescente? Será que as pessoas têm paciência de sentar e conversar com o adolescente? Porque é fácil falar, ele é um adolescente, eu não vou conversar, ele me irrita, porque só faz parte da forma de ser meu filho, mas ele é um adolescente. Ele é um adolescente. E ele vai falar o que vem na cabeça dele, ele vai falar o que ele foi educado para falar. Se ele foi educado para falar, para
essa parte, ele vai falar isso. É, na sua opinião, a Sofia Bade, aliás, o menor infrator é uma cria da sociedade. O adolescente infrator, ele, eu te falei, ele não é o único peculiar, ele não calculei como o único fator que vincula isso. Eu vou olhar ele como fator de vários fatores. Tá? Será, volto a repetir, como que ele foi criado, como ele foi enxergado pela sociedade, porque a sociedade, de fato, a sociedade, né, tem uma discriminação velada contra os adolescentes, teve aí uma época contra os homossexuais, teve uma época contra os negros, a gente sabe que existe. Existe, não existe discriminação no país. Apesar de o estatuto falar assim, não, o estatuto da adolescente falar que não pode, a gente sabe que existe contra os idosos. Então, vamos parar e vamos ver, né? Sabe por que existe tanta violência contra a mulher? São os adultos que praticam. E se você tem uma pesquisa hoje que fala, é que o país está querendo aprovar uma lei de regionalidade. Se você pegar a estatística, você vai ver que há muito mais adolescentes sendo mortos, assassinados, do que eles matando. Tá? Existe uma pesquisa em cima disso. É que a mídia nos coloca que é bom isso. É bom, vamos baixar para ele descer. Porque ele vai poder ter responsabilidade, porque ele pode votar. Não é isso que as pessoas falam? Mas quem autorizou eles a votar? Os próprios governantes. Agora, os governantes querem dar um jogo, para mim, 18 anos, não. E a pessoa vai estar formada e pronta para entrar, né, por uma vida adulta, mas como querendo. Que a infância vira adolescente, que a adolescência vira um adulto, para quê? Cada fase da vida nós temos que ver cada fase da vida. Nós estamos tirando a vida da fase da adolescência. Nós estamos cortando a fase dele aprender, dele estudar, dele ter lazer, dele se formar, até para uma profissão, porque se nós não deixarmos a educação cuidar dentro dele, como ele vai arrumar uma profissão? Como ele vai fazer escolha da vida se ele não teve outra escolha a não ser praticar o ato infracional? Ligado também ao tráfico de drogas, a droga para drogas na adolescência, a prostituição infantil, ela tem relação 100% ou apenas 50% ou não tem relação com as drogas? Na maioria, eu vou falar em questão de Brasil e país, tá? A maioria não tem a relação com drogas. Tá? Existe muita exploração sexual de adolescentes. Infelizmente, o país, né, índices muito altos de exploração sexual de adolescentes. Mas os adolescentes são comercializados, usados para turismo sexual, usados para obtenção de voluntários. E infelizmente, nem todas, né, as adolescentes são levadas para exploração sexual, fazem uso de drogas. Então não podemos generalizar. São poucas adolescentes, a gente vê a proporção do abuso e da exploração sexual de crianças e adolescentes é bem maior no país. Que é também uma coisa que fica velada, porque é uma coisa que muitas vezes acontece dentro da própria família, né? Todas adolescentes são induzidas, né, por adultos a uma outra vida que elas acham que vão ganhar. Então, às vezes elas são levadas para o exterior, né, para servir de crime sexual. A gente está fugindo um pouquinho aqui do assunto da droga, mas agora a gente está falando de prostituição infantil e de prostituição em geral, porque não é só infantil. O Brasil é visto como um país de turismo sexual. Eu tenho um amigo na França que veio de um cartão postal dele, que no cartão postal veio a foto linda da Torre Eiffel, né? Eu fui comprar um cartão postal para enviar para ele, tinha foto Cristo Redentor, de uma praia, várias mulheres de biquíni, né? Ou seja, é como se o Brasil fizesse a propaganda do turismo sexual lá fora, né? Para trazer esses turistas para cá, se eles vêm com esse intuito. Aqui no Brasil, a gente observa uma coisa. Os políticos, os governantes, a gente não vai nem citar, porque a política participava da nossa vida, querendo ou não, né?
os políticos, eles sempre usam esses termos. Eles dão mais importância à seleção brasileira do que para a seleção que está lá no Senado, porque ela está lá na Câmara Federal. Eu acho que enquanto não chegar ao ponto de dizer assim, todos, a responsabilidade é de todos, a responsabilidade não é só de A, não é só de B, de quando não se olhar só para a Petrobras, para empresas que estão em crise, para A ou para B, e esquecer a juventude, eu acho que os três, não sei se você concorda, os principais fatores, saúde, educação e segurança, nesse país é o que falta. E na minha opinião também, falta mais essa questão mesmo da educação e da falta de segurança pública dos funcionários, né? A Constituição Federal é clara que, infelizmente, muitas leis elas ficam só no papel, né? Eu gostaria muito que elas fossem realmente colocadas em prática, fossem falar estatutos aí, a Constituição fala, é o poder público, a família e a sociedade civil, né? Não está falando com todos em busca de algo. Se nós pegarmos o Estatuto da Criança, por exemplo, voltando para o plano, nada mais é do que a transcrição do Brasil, alguns artigos da Constituição. Se a gente pegar o Estatuto do Idoso, hoje nós temos Estatuto do Idoso, nós temos o Estatuto da Juventude, o Estatuto da Criança Adolescente, mas será que todos eles estão sendo colocados em prática devidamente? Toda criança tem direito à educação. Será que toda criança tem direito à educação de qualidade? No Brasil, a pergunta que eu queria te fazer, você acha que a Constituição Federal ela precisa ser refeita, ela precisa ser modificada, ou as leis são muito boas e são mal aplicadas? As leis precisam ser aplicadas. Ser aplicadas. E a população, a sociedade civil, tem que ter conhecimento da lei. Para ela levantar uma bandeira e buscar os seus direitos. Se está na lei, é um direito. Se está na lei, é um direito. Infelizmente, não é muito divulgado. Tem divulgado muito o Estatuto da Criança e do Adolescente, porque eu acredito no Estatuto da Criança e do Adolescente. Estatuto do Idoso, acredito no Estatuto do Idoso. Na hora que você fala, dentro de qualquer repartição pública, empresas privadas, olha, eu tenho direito, e o idoso chega e fala, eu tenho esse direito, ele sabe que tem direito. Ele, na hora, ele é garantido. Será que nós precisamos brigar para tudo isso? Lei Maria da Penha, violência contra a mulher e contra meninas, né? Não só mulher, não, meninas também, quantas meninas estão violentadas? Porque muitos não sabem que a Lei Maria da Penha também serve para ambos. Eu que tive a oportunidade de conhecê-la pessoalmente, e já fiz segurança para ela duas vezes, né? Ela quando visitava a Flávio Castro, também lá na capital solense, Fortaleza, conversando com ela, e ela falava que a própria lei que foi criada, motivada por ela, não estava sendo bem aplicada, porque o cara bate numa mulher, pega 3 anos de cadeia, vai preso, cumpre os 3 anos se a mulher não for retirar a queixa. Mas se o cara mata a mulher, ele não tem que fazer, ele vai lá, se tiver uma antecedência, cumpre o preço da pena e vai dar na rua novamente. Isso que entristece, eu acho. Mais ainda para poder, mas não pode, acho que não podemos jamais baixar a cabeça para o que os estados que acontecem, não ocorrem. A gente tem que lutar. É bom saber que existem pessoas como você, que têm essa mente formada e essa liberal de tirar os jovens do mundo do crime, porque tirando do mundo das drogas, nosso atendimento está tirando do mundo do crime. Eu quero. Aqui, Cristiano, agradeço a você pela sua participação. Deixar o nosso microfone assim, toda a disposição para as suas considerações finais. A todos os telespectadores da Web TVSA, agradecer demais a audiência de todo o Brasil, principalmente de toda a galera aqui da cidade de Santa Clara. Deixar um abraço a todos vocês. O nosso microfone é todo seu para você deixar suas considerações finais ou algo mais que queira acrescentar aos nossos telespectadores. Gostaria realmente que todos olhassem para a sociedade civil, que é muito importante, a sociedade civil tem que estar engajada, os jovens, os adultos, com algo que seja positivo. Tá? Então essas leis não fiquem só no papel, que essas leis sejam realmente, né, colocadas em prática, porque não adianta lei no papel.
como você falou, Maria da Penha, sofreu tanto, conseguiu algo importante para as mulheres, e muitas mulheres com medo, muitas mulheres que ficam envergonhadas pela situação, não conseguem chegar a ter a coragem de denunciar o agressor. Eu acho a mesma coisa ao estatuto. O estatuto, ele não protege, ele dá direitos à criança e adolescente. Nós temos que olhar, só quero finalizar falando sobre o estatuto. O estatuto, ele dá direitos, nós não podemos olhar o município de Santander, nós temos que olhar o país. Quantas crianças não estão em trabalho infantil escravo? Quantas crianças deixam de ter atendimento? Quantas crianças não conseguem ter acesso a uma creche no nosso país? Quantas crianças não estão sendo negligenciadas pelos pais? São direitos garantidos no estatuto. Nós podemos olhar como um todo. Eu tenho certeza, se nós cuidarmos bem da nossa criança, nós vamos ter um adolescente bem formado. Ok. Muito obrigado pela sua entrevista. A gente agradece o apoio técnico do Mário Sérgio Campos, a agradecer a toda a população, a todos os nossos parceiros, mandar um abraço para a galera da revista Pop, Web TV SA, é só acessar www.pop.com.br.